Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Marco, também conhecido como Cramos. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre uma build super budget de Maga, tá? Para poder fazer Cal Sanctuary, tá bom? Ela é super budget, eu já fiz, eu já peguei, eu já peguei os equipamentos, eu já testei e coloquei. Custou ao todo uma mal para fazer toda a build, tá bom? Uma mal, bem de boa. Foi muito legal. Agora vamos começar a falar da build. <laughs> A build consiste do seguinte. O grande segredo da build é que a gente troca o mercenário para poder usar uma outra arma, tá? A gente vai pegar o mercenário do ato 5 do normal, certo? Por quê? Porque o mercenário do normal. Os mercenários do normal tem mais atributos. E como o mercenário do ato 5 não tem diferença entre os níveis de dificuldades diferente, por exemplo, do Mercenário do Ato 2, que as auras do Nightmare são diferentes, e aí tu escolhe pela aura. É, você pega o que vai ter mais atributos, que é o do normal. Eu fui lá e comprei um mercenário do Ato 2 normal. De nível 83, mas vocês só precisa que ele tenha nível 68 ou mais, tá? E essa build funciona no nível setenta, a partir de 70, mas eu fiz ela como nível 75. Inclusive todos os meus números estão como se eu fosse de nível 75. Tirando mana e vida que tem um pouquinho a mais aí pelos sete níveis a mais. Então deve ter uns 14 de vida a mais e uns 21 de mana a mais, tá? O resto é quase igual. Por causa dos pontos de vida. E o segredo do, é dessa build é essa arma aqui, tá? É a arma Justiceiro. Que usa... É uma Rune World. Que usa Am, len e Ko. Por que que esse é o segredo? Porque no... Santo, no uh, Caos Sanctuary, no santuário do Caos, das três criaturas que você encontra lá, certo, duas são mortos vivos e uma é demon. Tá? <coughs> então, a aura santuário que é dada por essa espada, certo? Ela causa dano extra a mortos vivos, mas ela também dá um efeito de knockback. Ela a cada x ela dá tipo um tic em área e todo mundo que está naquela área que seja um morto vivo vai apanhar e vai ser jogado para trás é tipo um mini-stun e isso te ajuda muito a sobreviver dentro do call sanctuary tá no caso da maga para facilitar eu fiz ela dual spec híbrida tá ela é ao mesmo tempo ela é fogo e gelo e tudo aqui custou como eu disse ao todo uma mal certo eu vou depois apresentar aqui para vocês o que, quanto é que foi cada coisa que eu paguei e como eu paguei, tá? Uh, e esse aqui é o equipamento completo. Vamos começar pelo pelas skills da maga Como ela é dual spec, você vai trabalhar com orb congelada, certo? Então você pega um ponto em armadura congelada, porque é uma skill de um ponto que é muito boa, né? Aumenta a defesa e ainda se assim você apanhar os caras são congelados, é muito positivo. Pega um ponto em tudo isso aqui para poder pegar a orbe congelada e maximiza a orbe. Pega um ponto aqui. Depois você vai pegar um ponto em calor também para ganhar um pouquinho de regeneração de mana. Pega um ponto nessa reta aqui em todos esses aqui. Porque é necessário para meteoro ter um ponto em cada um desses. Maximiza meteoro. Maximiza a bola de fogo. <laughs> Com os pontos que sobrarem. Desculpa, você ainda precisa pegar um ponto de campo estático, um ponto de telecinese e um ponto de teleporte, porque você quer reduzir a vida de bosses e afins com campo estático, e você quer ter teleporte, obviamente. E os pontos que sobrarem, você vai ter botando em maestria de gelo até atingir aí uns 150%, que ainda não consegui atingir no nível 75, tá? Então é. O, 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 70%, o 150% é o máximo que você vai querer ter quando você for trocando de equipamento e melhorando, enfim. Você vai uh, precisando cada vez menos de pontos aqui, tá bom? Mas efetivamente é fácil. Eu vou deixar um link da build, tá? Uh, no Max Row, já no, na descrição do vídeo. para vocês pegarem aí ela com todo o equipamento, tudo certinho. O que que é muito legal dessa build? É que ela é muito barata. O que que ela usa? A build usa um espeto arcano, Wizard Spike. Por quê? 75 para todas as resistências... 50% de taxa de lançamento, tá? E... No nível que eu tô dá 166 de mana, mas no, no 75 daria 150 de mana já, tá? Então... Dá muita mana. E ainda dá uma regeneração de mana, aumenta em 15% o máximo de mana, é um baita item... para você usar por muito tempo. Por, por várias das qualidades, ele só não tem... O mais um, o mais dois para all skills, ou mais três. Então se tu tiver uma Heart of the Oak... Talvez valha a pena usar Heart of the Oak. Sem ter a Heart of the Oak, eu diria para usar o Espetro Arcano no lugar da Spirit, tá? Um Tarnhelm, que tá aqui para mais um de habilidades e para chance de obter itens mágicos, porque eu fiz uma build que tem uma boa chance de obter itens mágicos, tá? Como vocês podem ver aqui, ela tem 155% de chance de obter itens mágicos com equipamento base e quando troca para mão secundária, ele, é um, ele adiciona mais 125%. Chegando a 200, 150, 155, 160, 280% de item mágico Que é muito bom para uma build que, tá, que faz caos com uma certa facilidade Eu fiz em 8 minutos chaos com essa build, tá? Espeto Arcano, Tarn Helm e um Spirit O Spirit pode ser 25%, tá? A taxa de lançamento dele Qualquer, qualquer porcentual acima de 25% é, é desperdiçado nesta build especificamente, tá? É, então, para ver como ela é budget, não, não importa ah, o quanto de roll saia no teu Spirit, ele vai ficar bom. E como você tá usando o Espeto Arcano e o Spirit, o teu quantidade de mana é bem grande. Isso é bom, bem positivo, tá? Porque essa build não tem muitos mais skills e não usa Insight. Então, tu vai ter que precisar usar bastante... Pote, tá? Aprendam a usar pote, Mas ainda assim, a grande qualidade dela é: é uma build para fazer Cal Sanctuary. Cal Sanctuary é aquele lugar que tem tanta chance de dropar runas quanto Call Level. Tem, a partir dele, já chance de dropar, por exemplo, a armadura do Tal Rasha. Que no Mephisto, mesmo o não tem chance. Essa chance, tá? E você mata o Diablo no final. Que ainda tem. Que tem mais drops. É do que o, o Mephisto, e pouquíssimos drops que ele não pode fazer perante o Bale. tá? Então, uh, o Chaos Sanctuary é um dos melhores lugares do jogo para farmar, e essa build é focada nisso, tá? Continuando, nós usamos um Eye of the Elite, ma pelo mais um All Skills, se você tiver aí um amuleto que tem mais dois para as Skills de Maga, melhor ainda, usa aquele, porque todas as outras habilidades do Eye of the Elite são desperdiçadas, tá? Ele tá aqui só pelo mais um All Skills, Você poderia botar qualquer coisa aqui. Se tu tens algum que é mais dois sem ser um maras, bota. Se tu tens mais dois para maga uh, do azul, que não é tão difícil de conseguir, bota, tá? Ele é melhor. Uma pele do mage Viperinos, essa aqui tá com 23 para todas as resistências, tá? É... essa build você vai precisar pelo menos de três charmes com uns 12, com 10 a 15% de cada uma das resistências sobrando, tá? Eu tô usando só dois deles por aqui. Mas não importa, você vai precisar de 3 Charmes pelo menos. O que não é grande coisa, porque Charme com 10, 12, 13% não é tão difícil de conseguir, né pessoal? É, dropa pra caramba. E você já deve ter aí algum outro personagem. Então, é, não importa muito o roll da, da Magi, da Magi Viperinos, da, da Skin of the, the Viper Magi. Ela não vai fazer diferença. O que é mais importante aqui é o mais um para habilidades e o 30% de Cast. Por quê? Porque olha só. 25 mais 30, 55. Mais 50, 105%. Nós atingimos o último nível que dá para chegar com a maga. Show de bola, hein? Nós estamos, nós estamos rolando a 8. 8 frames por segundo, a 8 frames as magias, portanto, nós soltamos 3 magias por segundo e atingimos aquele ponto onde você teleporta tão rápido que é fácil de se, de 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 se desviar das coisas e, e solta magias tão rápido que você não fica lá castando por muito tempo para ficar apanhando. É muito bom, tá? É, é o grande segredo aqui, é mais importante que mais um skills é você manter 105, inclusive se depois o que você tiver feito essa build você quiser ir trocando itens, foque em nunca baixar. De 105% a tua uh, taxa de cast, tá? Nem que tu comece a trocar os anéis por anéis e amuletos que tenham 10% para fazer essa diferença. Como nós não precisamos, de, não precisamos de mais cast, em vez de usar uma tranguza, a gente está usando uma sorte protetora, a Chance Guards, que dá chance de obter itens mágicos. Certo? Como nós não precisamos de taxa de cast, nós usamos dois anel de Nagel, que dá. Chance de obter itens mágicos. Como nós não precisamos de resistência, nós podemos usar o Faixa Áurea, que dá chance de obter itens mágicos. E aí eu uso aqui a investida de Aldur, porque mesmo assim eu quero ter uma velocidade decente. Ele dá ainda uma quantidade boa de vida e dá bastante resistência a fogo, porque o Spirit não dá resistência a fogo, né? ele dá resistência a gelo, elétrico e veneno. Então a bota acaba arrumando essa diferença. Tá? E ainda tem aí as habilidades secundárias, que ele 40% de velocidade, 50 de vida e um pouco do dano que toma ainda se torna mana, nada de ruim. A build em si é baratíssima, muito simples de fazer, tá? Daqui a pouco eu vou passar os valores que eu peguei cada coisa e agora eu vou mostrar os equipamentos do Hotgar, o nosso bárbaro. É o um do tal Rash, bem padrão, bem fácil. Pode ver que não, nada disso aqui está com Nada disso aqui está com alguma coisa soqueteado, tá? Pode ver. Então, efetivamente, ainda tu pode botar aqui, ó. Mais... 24, mais 48% MF se quiser. É só botar é, uma, um Perfect Topaz em cada um, nem custa muito caro, né? E aqui você poderia fazer algo semelhante também, para aumentar a chance quando ele matar. Ele tá usando uma armadura fumaça, tá? Um casco de Kraken não etéreo, de dois sockets. Show de bola. Tá usando essa armadura para quê? Pelas resistências. Precisa? Não. Não precisa. Ele continua quase maximizado com as resistências, tá? Mas é bom. É positivo usar a resistência aqui. O que você poderia fazer, eu acho que seria melhor ainda, seria botar uma traição. Mas como a traição usa uma além e a ideia aqui era reduzir ao máximo o custo da build, eu botei uma fumaça que é uma LUM. Uma LUM é muito mais fácil de conseguir. tá? Então eu botei a fumaça que dava 50 para todas as resistências. Dá uma boa quantidade de defesa. E ainda tem recuperação de golpe 20% mais rápida. Que é bom para ele. E a arma que como eu disse. É o, o, o creme de la crème. A grande qualidade da, da build. Porque essa, essa aura é muito positiva. E a, alma, a, a, a arma ainda tem uma coisa. Que a gente aumenta muito a defesa do teu, do teu mercenário. Que é a chance de ele lançar decryptar. Decryptar é aquela curse. Do necromante que reduz o dano que o cara causa, reduz a velocidade que ele se move e ao mesmo tempo aumenta o dano que ele toma físico, tá? Então, quando ele está batendo isso proca em um grupo de bicho, todos esses bichos começam a bater mais lento e mais fraco, e aí acaba aumentando muito a sobrevivência dele. É por, a, por causa dessa habilidade, o mercenário do ato 2 com o Reaper Stall, se torna muito tanque. Lá ele tem 33% de chance de acertar. Ou seja, lá é 1 em 3 aqui é 1 em 5. Mas ainda assim a chance é boa o suficiente para valer a pena. E essa arma ainda tem algumas habilidades interessantes, que é dois tipos de dano é, elemental, para ele te ajudar a bater em coisas que tem. Uh, além do dano da arma, em coisas que tem. Uh, resistências. Ele desconsidera de 50% da defesa do alvo, tá? Inclusive, funciona inclusive em boss, então ajuda ele a acertar. Tem life Lifesteal, que, que acaba adicionando ao Lifesteal do tal racha então já fica em 17% nesse caso uh, ele ainda vai ter umas defesas contra projéteis para para aguentar um pouco mais de porrada de longe um pouquinho de destreza para uh, nada porque nada ali precisa ser além da própria espada enfim não faz diferença uh, e ainda te dá um ouro adicional tá uh, monstro descansou em paz para ti também é positivo diferente de para um necromante que nem é, não é tanto positivo essa arma é o segredo da sobrevivência em caos, tá? Eu vou só ensinar agora uma coisa antes, um pouquinho antes de falar dos valores que eu paguei em cada coisa. Que é o seguinte, certo? Você não vai ter muita dificuldade. Você não vai. Olha só como o cast é rápido. Nossa, chega a ser bonito de ver. Você não vai ter muita dificuldade no lado esquerdo você não vai ter muita dificuldade para cima tá porque é tudo undead os boss o boss da direita esse é mais perigoso tá esse é o boss que você que vai que, que te dá perigo é esse que a gente vai se preocupar tá bom por quê porque ele é um demon então essa então, vocês estão vendo o efeito na tela aqui ó brilhando olha lá quer ver olha os, os bichos começam a ir para trás tá vendo ali ó tum tum eles vão para trás é muito bom isso. É, facilita muito o teu trabalho. O boss do lado de cá, ele é um demon, ou seja, nada daquela espada funciona nele é, de forma específica, tá? Pode ver que todos esses são undead também, ó, tá vendo? Eles estão tudo indo pra trás. Aí você primeiro mata os milir, que são os físicos, que são imunes a fogo. E depois de matar os milir, você solta fogo... Nos outros. Qual é o problema aqui? Como eu falei, é esse boss que vai aparecer aqui, tá? Esse aqui é o que pode matar o teu carinha, então o que, é que você faz? Quando é aqui é mais fácil, quando você tem que dar a volta por baixo e vir para a lateral aqui é um pouquinho mais difícil. Você vai abrir o selo que libera eles, que no caso é esse aqui, já fica com o teu teleporte pronto. Abre o selo e sai de perto. Para vir poucos os surveys, tá? Enfrenta eles em quantidades pequenas. Se você começar a enfrentar em quantidades grandes, você vai ter que potar muito o seu mercenário. E se ele estiver falecendo, leva eles pra longe e faz. Você tem que jogar de forma inteligente. É bem safe. O que tu tá fazendo aqui é não deixar o teu personagem o teu mercenário morrer, tá? Porque tu dá conta disso aqui fácil. Ah. Desculpa. Nossa. Se tu não faz a burrada que eu acabei de fazer, de me teleportar pra cima porque eu não apertei o botão F1. <laughs> uh, tu dá conta o aqui faz Porque de longe tu vai bater neles eles vão apanhar muito rápido. Mas o tanso aqui ainda conseguiu fazer a, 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 a loucura de se jogar no meio deles. É por isso que é uma build de Ele não aguenta porrada. Mas é, o teu mercenário morre porque ele vai para tá Como o teu mercenário vai para melee você tem que puxar ele para longe e ir matando um pouco então é ali que você perde mais tempo no resto da dos outros dois lados é, mesmo os próprios é, as próprias unidades demon que estão que são normais não causam problema tá o problema é só aquele grupo em específico porque muitas vezes ele vem com velocidade e tudo mais então se tu conseguir fazer de longe e puxando eles aos poucos você vai terminar eles mais rápido como eu disse aqui eu, eu durante a gravação não apertei a minha não apertei o F1 para trocar para a orb congelada. Em vez de eu soltar a orb, eu peguei e teleportei para meio. Deu errado, né? Enfim, é bom mostrar também como pode dar errado, né? Quando a gente faz bobagem, dá errado as coisas. Quando não faz, dá certo. Mas a build em si tá bem fácil, tá? Nossa, é, é o. Como dois terços do próprio caos é fica é, negado, basicamente, por causa da arma dele facilita muito o trabalho, tá? E o e, e o diablo mesmo ele tanca legal, principalmente se se ele procar decryptar no diablo é bem de boa. Então assim ó, é, show de bola essa build ficou muito boa, funciona pra sorcerer muito bem, para outras classes eu não gostei muito esse equipamento, tá? É, eu testei só com para ser sincero eu só testei com assassino e não curti, eu acho que com no caso do do necro de bone que seria o que usaria, não sei se ficaria legal. Talvez o Neco de Poison ficasse bom, tá? Eu não testei. E no Paladino Hammerdin também não testei, mas, mas aí você teria que fazer. Eu não testei porque eu não tenho o escudo Spirit de Paladino, né? Eu não vou usar desnecessariamente esse aqui. Mas o Paladino deve dar conta também. Então agora eu vou passar para vocês o quanto eu paguei, para vocês terem uma noção do valor real da coisa. Calma, disse o todo custou mais ou menos uma mal malta. Tá? mas eu fiz todo o trade e o trade foi o seguinte: dois Nagel eu troquei por uma falcada, tá? Então foi duas fal em dois anéis. A arma dele que é essa que é a melhor que tu pode botar para ele, tá? A espada lendária, ela é melhor que uma Phase Blade para ele, uh, porque ela usa menos destreza. Se tu tiver já num nível que ele tem tanta destreza que vale a pena botar uma Phase Blade, bota uma Phase Blade, senão essa arma é a melhor arma que ele pode usar, tá? É, essa arma aqui, eu paguei por ela, já com três sockets, 20 perfect jeans, ou seja, eu paguei uma len nela, tá? 10 perfectin é uma fal, 20 perfectin é uma len, certo? Então eu paguei uma len nela. A bota custa uma fal. A luva custou uma fal. O amuleto custou uma falma, mas lembre-se você pode dropar um amuleto azul com mais dois para maga, pode não te custar nada ainda ser melhor, tá? A armadura dele uma kraken com cinco, mais de 500 de defesa foi, tá? E dois sockets janela custou uma len, tá? Eu paguei na verdade uma uma chave de ódio, mas uma chave de ódio custa mais ou menos uma len, um pouquinho e meio, uma fal e meia talvez, mas eu considero uma len como se fosse mais cara. Ah, então a base, porque eu peguei uma base Que tem bastante defesa, e isso é importante tá? E para mim o casco de Kraken É uma base fácil de usar, eles geralmente Tem força suficiente para carregar ela ah, As outras acima delas eles não tem Certo? Então custou uma lane Um Monarque branco Custou uma FAL, aí você tem que botar o socket Com uma das suas quests de socket tá? Mas o um Monarque branco custa uma FAL Você até pode achar um Monarque 4 socket por uma FAL, mas às vezes É difícil achar o cara que tá vendendo então o Monarque Branco custa uma fal. O <laughs> esse aqui eu estou usando o meu porque eu botei no outro e não achei depois ele, tá? Mas eu comprei um, um Crista Rorádrica do Tal Hacha, tá? Um elmo desse por uma co. tá? Não chega nem a ser uma fal, foi uma co. É muito barato, a É muito barato mesmo, certo? Então ele tem um preço muito bom. O Tarnhelm Helm. Eu paguei uma fall nele, certo? Então é um item de MF e com uh, mais um pra Obelix. E eu tô considerando que tu pega tudo no mínimo, tá? Eu não tô considerando que tu tá pegando a versão perfeita. Claro que se for pegar a versão perfeita de qualquer coisa, vai custar um monte. A skin of the Viper Magi, eu paguei 20 Perfect Jeans, ou seja, lembra que eu falei? 20 Perfect Jeans é uma LEN Então eu paguei uma LEN por uma 23, tá? Até, 25, até 24, eu acho que tu pega por uma lenha. Acima disso, tu já vai passar a pagar pool ou mais. Tá? E acima de 30%, eu acho que tu já vai pagar perto de mal. Uh, Wizard Spike, eu paguei uma Co. Muito barato. Para o item que é, para o que faz. Ele só tem qualidade. É um baita item que já foi um dos melhores itens do jogo, para ter uma ideia, antes da expansão. Era o item, sabe? Uh, então ele paga uma <coughs> eu paguei uma co nele, certo? A smoke Rune World eu considero que custa uma Loon porque a nef não custa nada, mas a Loon que das né, custa no caso das runas que tu usa ela, então uma lum na smoke. A low bringer custa uma len e uma con, porque são as duas runas que tem algum valor aqui, né? Então ela custa uma len e uma con. E a Guldagger, que não tá aqui na mão secundária. Não, tá aqui sim. O que não tá é o, o, o Shield, porque o Shield não custa nada. Posso fazer até agora se vocês quiserem. Uh, a Guldagger, tá? Ela custou uma Foul, tá? O Shield, você vai lá no Ato 2 do normal. Ato 2 do normal. E fica saindo entrando da cidade e falando com o Drognan. Até você pegar um, um escudo de ossos com dois sockets e faz um rima nele, tá? O rima é é uma rune word baratíssima, tá? Baratíssima de fazer, que você consegue todas as, as peças dela no máximo no nightmare, tá? Ela usa uma shael e uma et. Chael dropa igual água e a et não é muito difícil também de fazer, tá? É só botar uma Charma et num escudo um, do, do Ato 2 do normal, comprado no Drognan, do tipo Bone Shield, tá? Ele vem com no máximo dois sockets. É um baita shield pra botar. E bota na mão. Ou seja, eu nem considero na conta, porque isso aí tu vai fazer com qualquer coisa que tu dropa. Não é? Não dá para considerar que tu saiu pagando por ele. Ao todo foram nove faus quatro lentes, três Coil e uma Loon e pelos meus cálculos isso equivale a mais ou menos se tu for transformando para próximos níveis e ainda jogando um pouquinho para cima equivale a mais ou menos uma mal ou seja meia iste um pouco menos de meia iste uma mal tá valendo um pouco menos que isso então meia iste ah mas isso é muito é, é, uma, é uma baita de uma runa é até né não é uma runa tão fácil de dropar mas para um item Ist pode ser caro para todos os itens do teu personagem uma mal que é meia isto é barato, tá? Então é uma build boa, um equipamento de bem bom para fazer o que tá fazendo aqui. Tá, uh, nós temos a capacidade a capacidade de fazer uma área que geralmente é difícil para maga fazer, tá? Uh, pelo duplo fato de que ela tá usando híbrida e a. Uh, a combinação ali do uso. Ó, quer ver? Olha, ele vai parar ali no meio. Pode ver que nesses caras mais normais ele, ele faz de boa. E você tem que se mexer, tá? Você não pode ficar apanhando, mas ele vai de boa. E olha lá! Olha lá! <laughs> que engraçado! Que engraçado! Ninguém faz nada. Aí tem um ali que é imune aos dois tipos de dano que tu é, o que tu vai fazer. Vai deixar o teu carinha matar, né? É isso que ele é, Essa vai ser a função dele, né? Terminar o que tu não pode terminar. Usa as potes e continua a tua vida. Ele ainda tem um lifesteal bom e tudo mais. Vai bem de boa. Tá? Vai lá. Aí você vai lá, ajuda ele, reduzindo o life do cara para metade. E deixa ele terminar o trabalho dele. Tá bom? Depois você vem pra cá, aquilo que eu falei, vai limpando. Quando abrir o cara aqui, você puxa ele aos poucos. Porque é perigoso você jogar no meio, como aconteceu comigo ali. De eu usar o botão errado e acabar... Me matando, literalmente Isso aqui é o que? Porcaria É, o shield é esse aqui, tá? Que você quer com dois sockets, o escudo ósseo O bone shield Por acaso caiu um aqui agora Nós vamos Abrir aqui Esse cara que não toma dano de fogo, esse toma. E aí tu vai aqui matando um por vez, se possível. Não tem muita dificuldade se tu fizer com calma, usar as tuas pot. Agora o teu carinha pode morrer com uma certa facilidade. Só não esqueça como eu esqueci de trocar a arma de volta depois, tá? Mana, cura, porque eu tô sem assim ali, eu preciso pra curar o meu amigo. Você usa cura para curar ele, tá com shift. Geralmente, como eu falei, não é tão problemático o teu personagem, é mais problemático ele. Nessa área, nas outras ele vai fazer de boa. E aí tu não vai ter muitos problemas. Aqui é a área que demora, todas as outras vão bem mais rápido. E como eu disse, se tu quiser deixar ele morrer e ir puxando eles e batendo, também dá, mas né, eu não gosto de deixar o meu amigo morrer. Funcionário é para ser cuidado. E pronto, matamos todos aqui, agora ele faria todo o resto junto. Eu não vou perder mais 6 minutos da. 5 ou 6 minutos do vídeo fazendo isso. É ah, a área difícil, é essa, as outras áreas são fáceis. É bem de boa. Ah, um paladino faz isso aqui em 5 minutos. Ela faz em mais ou menos 8, tá? Não é tão ruim. É bom. Vale a pena para uma build budget, certo? E aí, eu aproveito para avisar que na live de amanhã, certo? Uh, em algum momento da live, eu vou uh, sortear todo esse equipamento, certo? Que eu fiz para ela aqui com muito amor e ele tava batendo com a mão secundária, por isso estava mais lento e estava dando menos dano. Eu vou sortear todo esse equipamento. Para alguém que, se, que esteja assistindo a live e ao mesmo tempo esteja pelo menos dando follow, tá? tem que se estiver seguindo e assistindo a live, é, eu vou lá dar um comando para o pessoal botar na, botar na tela para participar. Se o cara estiver assistindo e, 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 e seguindo, tá? o Nightbot, na hora que eu mandar ele fazer o roll ele vai acabar sorteando alguém para receber esse equipamento. Tá bom? Então, eu espero que tenham gostado, espero que tenham curtido. Se precisarem de alguma coisa aí, é, curtam, compartilhem, perguntem. Participando da live. Hoje, quinta-feira, não vai ter live, tá? Amanhã, sexta-feira, dia 29, vai ter. Beleza, pessoal? Sábado não vai ter, que aí eu vou ficar com a minha esposa também. Um abraço, espero que tenham curtido o vídeo. Espero que tenham curtido. Eu passei bastante tempo aqui pensando, quebrando cabeça, de como fazer uma versão budget que pudesse fazer caos. E ah, eu achei um caminho legal aqui. Então, se precisarem de alguma coisa aí, pessoal. É só avisar. Um abraço e fui!